São Paulo até os anos 20 do século XIX era uma cidade que tinha uh, a boa parte da população não vivia no núcleo urbano, vivia nas fazendas do entorno do município que era muito grande uh, e onde se falava muito pouco português. Por que isso? Quando é proposto uh, a criação de uma academia de direito que é a primeira uma em Olinda e outra no norte e outra no sul em São Paulo, uh, vários deputados é, no parlamento brasileiro, dissesse assim: mas como é possível criar uma academia de direito num local que sequer fala o português? Claro que vai ter depois um debate parlamentar tal, e é criada a academia de direito aqui. A Academia de Direito vai ser uma revolução. É claro que quando se fala em Academia de Direito em 1827, vai ser um núcleo muito pequeno, de, né, um grupo de algumas dezenas que vem começar a estudar Direito. Por quê? Nos anos 20 do século 19, 30, 40, a, até meados dos anos 50, ainda os filhos da elite brasileira estudam em Coimbra. Né, não estudam em Olinda ou especialmente aqui em São Paulo. No decorrer desse período, já a partir dos anos 50, na metade, portanto, do século XIX, é que começa a aumentar o número de estudantes que vem para cá. E aí é inacreditável a sua importância. Primeiro na literatura brasileira. Hoje, se nós entrarmos na faculdade de Direito, no Largo São Francisco, logo nós vamos identificar lá Alvarez Azevedo escrito, Fagundes Varela, é, é, Castro Alves e tal. Puxa vida, exceto obras de Azevedo, os outros não nasceram em São Paulo vieram para cá. Alguns inclusive não acabaram o curso. Castrov, por exemplo, é um deles, Fagundes Varela também, mas passaram uma temporada importante em São Paulo, e temporada que tem uma significação histórica muito importante pelos debates que tinham aqui desse grupo de estudantes. Em suma, então você tem uma, um número de estudantes que vem para cá e não era um ensino regular como nós temos hoje também. Muitas vezes o estudante comparecia somente às provas, se estudava sozinho, eventualmente ia às aulas, mas essa geração literária dos anos 40, 50, 60 70, a, é, é, da literatura brasileira do século XIX, ela está umbilicalmente vinculada à Faculdade de Direito. Se falarmos de na, na Joaquim Nabuco, está na Faculdade de Direito. Há muitos morreram muito cedo, na faixa de alguns, antes de completar 20 anos, outros é, logo após completar, a chamada geração do mal do século, a geração romântica tal, passa pela cidade de São Paulo. Hernani Silva Bruno chama a cidade de São Paulo entre os anos 50, 60, 70 do século XIX de um burgo de estudantes. Era uma cidade pobre, era uma entre as capitais já provinciais. é tinha uma população inferior, por exemplo, a de São Luís do Maranhão. Isso já nos anos 70 do século XIX, portanto era uma pequena cidade sem atrativo, sem nada. O grande atrativo da cidade era essa faculdade, a Faculdade de Direito. E estudantes que vinham de várias províncias do Brasil, que vinham para cá e que vinham morar aqui em Repúblicas, inicialmente no entorno aqui do Largo de São Francisco, chegando até onde hoje é a Rua 7 de Abril, por exemplo, onde morou José de Alencar. Ah, e, e esses estudantes que passavam grande parte do ano aqui, ah, antes de ir nas férias, grande parte deles voltavam para as suas, suas províncias de origem, não tinham muito o que fazer, né? porque era uma cidade muito pequena, inclusive porque as mulheres, em grande parte nessa época, por exemplo, as filhas das pessoas que moravam na cidade, elas sequer elas saíam à rua, a não ser acompanhada é, da, de seus familiares. tal. Então, o Castro Alves sempre faz críticas ao clima, muito frio, ele, ele é um baiano, né? ah, a, onde não havia local para a circulação das pessoas, não se encontravam as pessoas. Tal. Castro Alves era uma, uma, considerado uma pessoa bonita, ah, jovem, é, loquaz, falava muito bem, vivia com uma atriz portuguesa, Eugênia Câmara, inclusive aqui em São Paulo, que era considerado um escândalo à época. Ela encenou, inclusive, uma peça aqui num teatro que não existe mais hoje. Ah, e ele participava de todas as atividades estudantis nas repúblicas. Tal. Agora, o Castro Alves é fundamental. Castroso morou em um ano aqui. Ele acaba se acidentando numa chácara no braço, próximo aqui ao largo de São Francisco, no pé, que vai levar inclusive a sua morte e depois os problemas derivados desse acidente que acaba de a, a espingarda acaba a, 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 acionando e ele acaba é, ferindo o pé. Ele passou pela escola, não era muito de frequentar os bancos escolares, assistia algumas aulas, tal, mas aqui ele escreveu, por exemplo, uma das suas poesias, se não a poesia mais conhecida que é o Navio Negreiro que é um, antes de nascer o abolicionismo, Castro Alves já era um abolicionista, né? E E é aqui que ele declama pela primeira vez, em 1868, numa grande cerimônia, numa, em que a, numa geração, que é bom lembrar que ele estuda com Rui Barbosa, estuda com Joaquim Nabuco, estuda com Rodrigues Alves. Olha que geração brilhante estava aqui no final dos anos 60, é onde ele declama o Navio Negreiro. Então a, a passagem dele foi uma passagem relativamente breve, que ele depois doente daqui vai para o Rio e do rio vai à Bahia e acaba falecendo na Bahia. Fatalidade atroz que a mente esmaga. Extingue nesta hora o brigue imundo, o trilho que Colombo abriu nas vagas, como um íris no pélago profundo. Mas é infâmia demais. Da etérea plaga, levantai-vos, heróis do novo mundo. Andrada, arranca esse pendão dos ares. Colombo, fecha a porta dos teus mares. Navio Negreiro. Castro Alves A participação nos acontecimentos de 1868 é uma das gerações mais importantes de estudantes aqui da universidade. Inclusive, que vai recepcionar um célebre professor dessa universidade, que era ministro, tinha deixado de ser ministro do Império, que é o José Bonifácio Moço, que é sobrinho neto do patriarca, do José Bonifácio. Foi um dos professores, era considerado o grande orador do segundo rei nesse momento e professor dessa geração. Inclusive, uma estátua que há é hoje aqui na entrada dessa faculdade, a, a de José Bonifácio Moço, era uma estátua que existia. Aqui no Largo São Francisco, que foi a primeira estátua pública de São Paulo inaugurada já na República, em 1891. Portanto, essa, essa faculdade sempre teve essa vinculação dos professores e estudantes com a vida literária, a vida jurídica e com a vida política do Brasil. Essa academia de direito, que começa com uma pequena escola, etc., ali no, no Largo São Francisco, se utilizando inclusive da estrutura de um convento franciscano, ela, ela a, a, se desenvolve no decorrer desse século XIX e se transforma, além de um centro literário, num centro político. As ideias republicanas, a partir especialmente do Manifesto Republicano de 1870, tem na Faculdade de Direito um dos seus principais centros de profusão e de divulgação das ideias republicanas. Mesmo sendo os professores em grande parte monarquistas convictos, escravocratas, lá a, a, haverá em grande escala, em grande número, alunos republicanos. E mais, o abolicionismo que vai de pouco em pouco surgir, tem na Faculdade de Direito, especialmente entre os estudantes, uh, uh, também, a, e publicando jornais, panfletos, fazendo conferências abolicionistas, um dos principais centros de divulgação abolicionista, também na Faculdade de Direito. Portanto, ela tem, uh, uh, ainda no século XIX, uma importância no campo literário, uma importância no campo político e no campo da luta do, da, do primeiro grande movimento de massas da história do Brasil, que é o abolicionismo. Alguém vai falar assim, mas e no campo de direito? Claro, tem a sua importância no campo de direito, mas fundamentalmente é no campo político, literário e do grande movimento que é o abolicionismo. O abolicionismo é o primeiro movimento de massas da história do Brasil. Isso pode parecer um escândalo, uma afirmação desse tipo. Muitos imaginam que a abolição da escravidão ocorreu por um mero desejo pessoal da Princesa Isabel e quando já não havia mais escravos no Brasil. Isso é um equívoco, um grave equívoco. É um equívoco político e um equívoco histórico. E por quê? O abolicionismo ele tem início no Brasil fundamentalmente nos anos 80. É, é, no momento em que e tem a ver com um livro, primeiro, um livro do Joaquim Nabuco, estudante da onde? Da faculdade de Direito do Largo São Francisco, que escreveu o Abolicionismo. Uh, e esse livro tem uma importância muito grande. O escravo ainda é uma propriedade como qualquer outra, da qual o senhor dispõe como de um cavalo ou de um móvel à mercê do temperamento e do caráter do senhor, que lhe dá desmola de a roupa e alimentação que quer, sujeito a ser dado em penhor, a ser hipotecado, a ser vendido, o escravo brasileiro, literalmente falando, só tem de seu uma coisa: a morte. O abolicionismo, Joaquim Nabuco. O abolicionismo está muito vinculado à faculdade da direito, não só, mas está, né, a, com os estudantes. Ah, com alguns professores abolicionistas, a maioria não era abolicionista, ah, e o abolicionismo se desenvolve entre os estudantes. Esses estudantes escrevem panfletos, fazem reuniões, é, começam a divulgar o abolicionismo pelo resto do Brasil, é, fazem coleta de dinheiro, por exemplo, a libertar escravos num quarteirão, num bairro, numa cidade, ah, e fazem reuniões. As reuniões é, muitas vezes chegam a ter. Entre presentes mil, duas mil, três mil pessoas. Inúmeras reuniões abolicionistas, pessoas não cabem nos meetings, nas reuniões, nos auditórios, ficam fora. Esse movimento que cresce se transforma num grande movimento popular. E esses líderes abolicionistas percorrem o Brasil. Luiz Gama é uma figura fundamental no pré-abolicionismo. Né? Ou seja, um negro que não é uma, não era um bacharel em direito, não se formou em direito, mas era um rábolo. A rábula era uma, alguém que exercia as funções de advogado sem ter o diploma de bacharel. Nós tivemos vários rábolas no século XIX, Antônio Conselheiro foi um deles, é, no Ceará, e aqui é o papel do Luiz Gama, e o Luiz Gama vai colocar a sua vida em defesa é, dos escravos. Se utilizando de instrumentos legais existentes na legislação brasileira, conseguiu a libertação de dezenas e dezenas de escravos que não podiam legalmente ser escravos, porque pela própria idade. Porque é importante lembrar que o governo brasileiro assinou diversos tratados antes de abolir a escravidão, que é só em 1888, uh, e não cumprir esses tratados. O Luiz Gama vai se utilizar desses artifícios legais para libertar dezenas e dezenas de escravos. Vai ter uma relação. De amizade muito próxima com José Bonifácio Moço, professor dessa faculdade, deputado e posteriormente senador do Império Tal. Ah, e vai, vai ser um célebre pré-abolicionista, vai ter uma influência muito grande entre jovens estudantes. Desta faculdade, especialmente a figura do Raul Pompeia, que quando morre Luiz Gama escreve um texto célebre que é o enterro do Luiz Gama, que morava no Brás e esse enterro que sai do Brás e vai até o primeiro cemitério da cidade de São Paulo, que é o cemitério da Consolação. Bem, nós estamos aqui no túmulo do Luiz Gama. O Luiz Gama morreu em agosto de 1882, foi enterrado no dia 24 de agosto no cemitério da Consolação aqui em São Paulo num local distante, inclusive, do centro da cidade, à época. Ele morava no Brás e, ele, e o enterro veio do Brás até aqui o cemitério da Consolação. Foi considerada, à época, a maior manifestação pública de São Paulo. Milhares de pessoas seguiram o féretro, do Brás até chegar aqui à Consolação. E o Luiz Gama é um, é um, tem uma biografia identificada com o abolicionismo. Chega a São Paulo, consegue a sua própria liberdade, é um advogado dos escravos, consegue libertar dezenas e dezenas de escravos e tem uma participação fundamental no início da história do abolicionismo na então província de São Paulo. A cidade estava triste. Inúmeras lojas tinham as portas fechadas em manifestação de pesar. As bandeiras das sociedades musicais e beneficentes da capital pendiam a meio mastro. Apinhava-se o povo nos lugares, por onde devia passar o enterro. As janelas acotovelavam-se as famílias. Em alguns pontos viam-se pessoas chorando. Ia sepultar-se o amigo de todos. Nunca houve coisa igual em São Paulo, dizia-se pelas esquinas. E o nome de Luiz Gama, coberto de bênçãos, corria de boca em boca. No posto de honra das alças do esquife, sucedia-se toda a população de São Paulo. Todas as classes representavam-se ali. Quando o túmulo, se abriu o túmulo e o caixão vai baixar, se imputa Antônio Bento, mas na verdade ninguém sabe se foi Antônio Bento ou se foi Clímaco Barbosa, que era um outro jovem abolicionista de São Paulo. Fazem um juramento de levar a abolição até o final. Que quem é o Antônio Bento, que é tão importante para a história de São Paulo, do Brasil e do abolicionismo? Ele vai reunir um grupo de pessoas que vão começar a semear revolta. Então, a partir daí, o Antônio Bento, de fato, organizou os caifases. Né? E depois vai fundar o jornal A Redenção, que foi um jornal extremamente ativo. Ele tem um impacto enorme, porque ele circula pelo interior. E o Antônio Bento, um cara destemido, simplesmente tornava público todo tipo de denúncia, porque nós sabemos que nesse momento, no interior, nós temos já os abolicionistas. Se correspondendo por meio do telégrafo, telégrafo é importantíssimo no movimento abolicionista, assim como os três, mandando telegramas denunciando: "Olha, na fazenda tal em Piracicaba tem um escravo no tronco sendo uh, espancado diariamente. Olha, no, na, na outra cidade, esse escravo foi castigado e agora está todo machucado. Então eles, eles simplesmente denunciavam aquilo que costumava ficar a boca pequena. Inclusive o Antônio Bento, que era, era dirigia a, a, a Irmandade do Nossa Senhora dos Remédios, começou, já mais avançado, a partir de 86, fazer procissões na cidade de São Paulo, em que os, os Caifazes resgatavam escravos que estavam sendo punidos com excesso nas fazendas, castigados, Sim. traziam para São Paulo e faziam procissões levando o que eles falavam, esses cristos à frente, e mostrando para todo mundo o que estava acontecendo. Quer dizer, eles eram extremamente destemidos. Quer dizer, o abolicionismo tem duas vertentes. Uma é legal, aquela que quer batalhar no parlamento, é, por leis que levam finalmente à abolição da escravidão. E outra, podemos chamar insurrecional, que é aquela que vai às fazendas, se reúne com os escravos e à noite é, é, levam os escravos fugitivos para onde? Para o bairro do Jabaquara em Santos. E como? Através das ferrovias. E por que das ferrovias? Primeiro precisava, se você está em Campinas, por exemplo, faz uma, ah, tenta fugir com escravos, como é o meio mais fácil de fugir de Campinas? Através das ferrovias de forma clandestina, ganhando apoio dos ferroviários. Né? que vão ter um papel importante no abolicionismo. E por que para Santos? Por causa do Porto de Santos. Grande parte da, dos trabalhadores das docas de Santos são negros e mulatos. E todo o Porto sempre está vinculado às ideias do mundo. Há um núcleo anarquista, os primeiros anarquistas estão presentes em Santos, as ideias socialistas chegam a São Paulo através de Santos. Você tem pequenos jornais socialistas que são escritos nos anos 80 do século XIX em Santos. Portanto, Santos é um núcleo, uma cidade rebelde, né, que futuramente, depois no século 20, vai ser chamada de Cidade Vermelha, Porto Vermelho, tal, com uma forte influência do Partido Comunista. Então, nós sabemos que Santos estava cheio de escravos fugidos antes da fundação do Jabaquara. Porém, em 1882, exatamente porque Santos já tinha tanto escravo fugido que o pessoal lá não conseguia mais administrar, é que eles fundaram o Quilombo do Jabaquara. E o Quilombo do Jabaquara é esse momento, eu acho, muito interessante de concretização dessa aliança porque ele é fundado pelos abolicionistas republicanos de santos que esse é um tema interessantíssimo porque hoje há uma prevalência na historiografia de uma ideia de que o abolicionismo é sempre monarquista no entanto o abolicionismo paulista sempre foi republicano de um republicanismo popular do luiz gama do silva jardim e de outras figuras então os jovens republicanos de Santos fundaram o Jabaquara, mas o Jabaquara era como uma filial dos Caifazes, ele tem uma ligação íntima com o Sim. movimento de São Paulo. Inclusive, assim a gente lê nas memórias, nos memorialistas, que os jovens paulistas da elite, estudantes da Faculdade de Direito, aos fins de semana tomavam o trem para visitar o Jabaquara e são centenas de escravos que fogem das fazendas cafeiras, fundamentalmente, é, para, o, para o quilombo do Jabaquara tal. E aí o papel do Antônio Bento é fundamental. E ao mesmo tempo o abolicionismo tem essa vertente, escrevendo livros, panfletos, fazendo conferências, fazendo, por exemplo, conferências musicais, atividades musicais para arrecadar dinheiro, para libertar escravos, e, e transforma a escravidão em um mal pobre, numa coisa nojenta, numa, algo que você não tem mais legitimidade social. aqui nessa faculdade se formou a elite política brasileira. a toda a elite se nós pensarmos os principais políticos, especialmente da última parte do segundo reinado né, durante a monarquia portanto, estudaram aqui. Se nós pensarmos em republicanismo, dos primeiros grandes republicanos, da fase da propaganda a partir do Manifesto de 1870, grande parte desses republicanos também estudaram aqui nessa escola. É, Quintino Bocaiuva, Joaquim Nabuco, Rui Barbosa, por exemplo. Aí vamos passar os republicanos, Campos Sales, Prudente de Moraes, um que era monarquista e vira republicano após o 15 de novembro, Rodrigues Alves. Portanto, no século XIX, ela tem um papel que é fundamental na formação dessa elite política, numa, numa formação de um pensamento político brasileiro. Portanto, é uma escola que, que vincula a ação do, da formação do bacharel do direito com as lutas políticas que o Brasil travava no final do segundo reinado e início da república. E nós temos aqui o número um do Jornal a República, que era publicado às terças, quintas e sábados. O Jornal a República é o órgão é, do clube republicano, aqui na cidade do Rio de Janeiro, na Corte, então capital do Império. Esse é o número um, onde tem o um Manifesto Republicano de 3 de dezembro de 1870. É uma espécie de nascimento do republicanismo, após um longo período em que o republicanismo quase que desapareceu da cena política, entre as décadas de 50 e 60 do século XIX. Esse manifesto, é em dezembro de 1870, dia 3, após o final da Guerra do Paraguai, ele tem uma relação com o desgaste do governo imperial, a guerra foi muito cara, termina a guerra, no final do ano sai esse manifesto, do qual vários paulistas republicanos assinam esse manifesto. Que foi divulgado na, no, na corte aqui na cidade do Rio de Janeiro no dia 3 de dezembro de 1870 e nesse órgão, foi o primeiro órgão republicano regular editado aqui eh, na capital do Império, que é o Jornal A República. É, nesse manifesto há toda uma leitura republicana da história do Brasil. Há uma discussão sobre uma exposição de motivos, há uma análise republicana da história desde o século XVI, há uma discussão contemporânea sobre sobre a república, para finalmente concluir o texto defendendo a federação, é fundamental lembrar o republicanismo brasileiro e esse texto já realça a importância da federação que vai ser adotada pela Constituição de 1891 e na conclusão do manifesto do longo manifesto diz que em tais condições pode o Brasil considerar-se um país isolado, não só no seio da América, mas no seio do mundo. O nosso esforço dirige-se a suprimir esse estado de cousas, pondo-nos em contato fraternal com todos os povos e em solidariedade democrática com o continente de que fazemos parte. Após a conclusão do manifesto, vem o, a lista de assinatura, entre as quais está o Rogel Pestana, que depois vai participar da fundação do Diário Popular e da província de São Paulo. A Convenção de Itu, realizada em 1873, três anos após, portanto, da divulgação do Manifesto Republicano de 1870. Nós temos aqui uma publicação de bolso, vamos chamar assim, do Manifesto Republicano, desse Manifesto de 1870, de uma forma acessível, fácil, para se ler, para se levar, de 31 páginas, editado em 1873, a edição desse Manifesto, aqui no Rio de Janeiro, na tipografia é, da República, no, no rodovidor, é, na Rua do Ouvidor, número 132. E é interessante lembrar que é justamente 1873 é o ano da Convenção Republicana em Itu, que vai fundar o Partido Republicano, na Seção Republicana de São Paulo, e que será, no segundo reinado ainda, a principal seção republicana. Tanto que Prudente de Moraes e Campos Sales, por exemplo, serão eleitos deputados pelo Partido Republicano ainda durante o segundo reinado. E não é coincidência que os três pres... primeiros presidentes civis. Da República Brasileira serão paulistas Prudente de Moraes, Campos Sales e Rodrigues Alves. É importante destacar que o um Manifesto Republicano defende a organização federal, é o federalismo, mas omite uma questão social e política fundamental na época, qual? A questão da escravidão. É importante lembrar que a lei do ventre livre só vai ser votada em 1871, um ano após o Manifesto, e o Manifesto não se refere à questão da escravidão destacando também que toda ação do republicanismo nos anos 70 e nos anos 80 não toca na questão da escravidão. Em São Paulo, por exemplo, os republicanos deixam claro que a escravidão é um problema do império, não é um problema da república. Portanto, cabe ao império resolvê-lo e não a nós, diz os textos em São Paulo, a nós republicanos. Essa é uma estratégia para ganhar apoio entre os fazendeiros de café. Fazendeiros esses que tinham como principal mão de obra, no caso de São Paulo, de forma muito clara, a mão de obra escrava. O imigrante só vai chegar às vésperas da abolição. O jornal e os jornais no século XIX e no século XX são importantes fontes para os pesquisadores. Por exemplo, nesse jornal aqui, no número 1 um aqui da República, nós temos não só o Manifesto, como nós temos uma série de análises de conjuntura do ponto de vista republicano do que estava ocorrendo, por exemplo, na Europa e em outros países aqui da América. E também temos anúncios, então é possível uma fonte, um jornal você ter a leitura política, as discussões sociais, culturais, os anúncios, é possível saber... É, como é que se organizava a sociedade através da fonte jornalística? Então, para o historiador, o jornal é uma importante fonte primária e nós estamos vendo através desse, a República. Desse número 1, um, a importância é, do, jornal, do, do jornal para o trabalho do historiador. Isso acaba se repetindo também no século XX, com a inclusão aí, especialmente no século XX, também das revistas. Então, das fontes impressas, além dos documentos oficiais, dos panfletos, os jornais e revistas são fontes que os historiadores acabam trabalhando.